No aniversário de 169 anos do município de Pedro II, tarde de domingo, nós estamos acompanhando algumas inaugurações, também fazendo parte dessa programação oficial do aniversário da cidade, aqui na comunidade Palmeira dos Soares. Esse local onde nós estamos agora é uma academia da saúde, que a prefeitura também vai estar fazendo a inauguração no dia de hoje. A comunidade hoje também recebe um chafariz, abastecimento de água, melhoria também nesse sentido aqui para a comunidade e além da praça, revitalização da praça aqui na comunidade. Então hoje a comunidade Palmeira dos Soares também faz parte dessa festa dos 169 anos do município de Pedro II nas inaugurações oficiais. Um dos moradores aqui, o senhor Manuel Domingos, conversa com a gente. Hoje a comunidade Palmeira dos Soares, nesse aniversário da cidade, também recebendo aqui algumas obras importantes. Uma delas é para a saúde aqui do povo. Seu Raimundo, seu Manuel, como é que o senhor se sente aqui também, sendo parte da comunidade e recebendo essas obras aqui? Eu me sinto muito feliz e me sinto também honrado de hoje nós estar inaugurando a estátua aqui do meu avô, Joaquim Soares. E a inauguração do chafariz ali, da água também. E aqui da ginástica aqui, nós já faz parte da ginástica também, lá na associação. Mas agora, com esses aparelhos aqui na praça, vai ficar bem melhor. Melhora um pouquinho. Melhora. E nós estamos muito felizes e agradecidos por todos que vieram, que ofertaram esses aparelhos. Para nós é muito, muito importante. A praça aqui, ela recebe o nome do seu avô, seu pai? Meu avô. Seu avô, né? Joaquim Soares. Seu Joaquim Soares, é um dos patriarcas aqui da comunidade. Era uns que já faleceu um tempo atrás, mas que fez tudo para a nossa comunidade. Então o neto dele, que já faleceu, foi o José Manuel, que fundou essa praça aqui, aí botou o nome dele, uma estátua dele, Joaquim Soares. Em nome da família, como é que o senhor se sente aqui sendo homenageado também através do seu avô? Eu me sinto muito feliz e todos, somos muitos netos, né? Os filhos dele já morreu, mas tem os netos, agora os mais próximos são os netos, né? Mas os netos estão todos convidados, que estão fora, foi avisado, que hoje ia ter essa homenagem também sobre a estátua dele aqui, né? E nós ficamos todos felizes, não só nós, parentes, mas o da comunidade em si, né? Todos ficamos felizes. Valdinar Barros, que é uma figura bastante conhecida aqui na região da Palmeira dos Soares e que também acompanha esse momento muito importante aqui para a comunidade. Um chafariz, uma praça revitalizada e agora também aqui essa Academia da Saúde, né? Como é que a comunidade está recebendo hoje essas benfeitorias aqui da Prefeitura? Antônio, é importante a gente dizer que a comunidade recebe com muito prazer e com muito respeito. Porque se é uma coisa que nós da comunidade Palmeira dos Soares zelamos muito para o patrimônio público. E aqui é um patrimônio público da comunidade. Então nós ficamos felizes com a reforma da praça, a praça que tem o nome do meu bisavô, Joaquim Soares, e o chafariz que será entregue também vai ser em homenagem ao seu Zé Gregório, que também foi uma pessoa que lutou muito aqui na comunidade, e a academia de ginástica, que é exatamente para fazer com que as pessoas que vivem no sedentarismo tenham a oportunidade de se exercitar. Porque nós sabemos que nós já temos um grupo, é um grupo de dança, Palmeira Fitness, que ele é um grupo que ele faz a ginástica, mas também com dança. E aqui, além da dança, a gente vai poder também estar se exercitando e a comunidade recebe com muito prazer essas obras e, como eu lhe digo, a gente vai respeitar e cuidar bastante, que é o patrimônio nosso. Inauguração tem que ter forró, e forró pé de serra, banda Aguiar. Que Brasil, que fornalha, tem um pé de plantação. Por falta d'água, perdi meu gado, vou
vereador na Câmara de Vereadores de Pedro II, Eugênio Cavalcante, hoje secretário de governo, foi o autor do pedido, né, para essa academia de saúde. Por que dessa iniciativa hoje, secretário? Mais uma vez, cumprimentar aqui os ouvintes da Rádio Imperial, dizer que é um orgulho para a gente estar mais uma vez inaugurando obras na zona rural de Pedro II. E uma dessas obras é essa maravilhosa obra, uma academia de ginástica, que em conversa com a prefeita Elizabeth Brandão, discutiu-se e chegamos à conclusão que é uma obra interessante, não só para Palmeira de Soares, mas para várias e várias comunidades da zona rural. E a gente conseguiu aprovar, por unanimidade na Câmara Municipal, o requerimento, aprovou, encaminhamos para a prefeita e ela de imediato tomou as providências. Eu requisitei, ela comprou e hoje nós estamos inaugurando. Secretária, qual é a importância de hoje a comunidade Palmeira do Soares receber aqui essa Academia da Saúde? Hoje estamos aqui na comunidade Palmeira do Soares, junto com a nossa prefeita Elizabeth Brandão, entregando uma Academia de Saúde. Esses instrumentos vão ajudar junto ao Apolinário, que é o educador físico da comunidade, a estar desenvolvendo o melhor trabalho junto aos usuários. Então vale muito a pena esses investimentos, porque é uma prevenção também à nossa saúde, né? Sim, é um trabalho preventivo que os profissionais aqui da Palmeira do Soares desenvolvem junto aos usuários da comunidade. Educador físico Apolinário é quem vai estar acompanhando aqui as famílias, né, aqui da comunidade Palmeira do Soares, nesse espaço aqui. Qual a importância de estar trazendo essa academia aqui para a comunidade, Apolinário? Bem, é extremamente importante. Aqui é uma prevenção de doenças, né? Eu já faço esse trabalho aqui na comunidade desde janeiro. A gente se reúne no galpão, mas não tínhamos ainda equipamentos. E agora chegou os equipamentos da Academia da Saúde para promover, de fato, a saúde preventiva, né? Existe um diferencial enorme quando se trabalha a prevenção. Hoje, um dos grandes problemas da saúde pública é as doenças relacionadas ao sedentarismo. Quando você anima, incentiva a população a fazer algo preventivo, você está evitando pressão alta, diabetes, colesterol, enfim, doenças cardíacas. E é justamente o que nós vamos promover neste espaço com os equipamentos a partir de agora. Aqui é remédio para a população de Palmeira do Soares, um remédio que ajuda a prevenir doença. É um remédio que vai animar as pessoas, dando-lhes, além da boa qualidade física, qualidade emocional, qualidade mental e felicidade de uma forma geral. Bom, nesse exato momento, já se preparando aqui as autoridades para o encerramento da placa inaugural da Academia de Saúde, que homenageia a uma senhora aqui da região por nome de Dona Rosa Raimunda. Portanto, a gente acompanha nesse exato momento já a chegada aqui das autoridades para o encerramento da placa. Hoje, tarde e noite, aqui na região da Palmeira do Soares, como é que foi esse dia de inauguração?
Nós estamos muito felizes, né? Porque aqui na Palmeira do Soares congrega todas as famílias de Pedro II, né? Como em toda localidade. O povo de Pedro II está disseminado em todas as localidades do nosso município, todas as famílias. E aqui a gente tem uma representação muito grande do povo de Pedro II. É, homenagear estas pessoas é um orgulho muito grande, né? Porque a gente está eternizando o nome das pessoas nos órgãos públicos. E Palmeira dos Soares está aqui, não é? Fazendo, gostando, adorando estar na festa. Nós estamos felizes. Queremos dar muitos momentos como esse ao povo de Pedro II.